Esse é o segundo post da série de dois que nós bolamos, eu juntamente com a editora Ubu, a convite da editora, para estabelecer uma relação entre, que é uma relação estreita e íntima, entre o fenômeno que nos acomete a todos nesse presente momento, que é o da epidemia do coronavírus, e as teorias e as ideias que foram colocadas pelo Darwin na Origem das Espécies, que é o clássico definidor do pensamento biológico na época moderna, que foi publicado pelo Ubu em 2018 numa tradução, numa edição que eu coordenei. Bom, então esse segundo post ele diz respeito à visibilidade da doença epidêmica do ponto de vista dos protocolos de atuação das ciências. Então, é importante a gente saber que uma ciência ela não se desenvolve pelo gênio de indivíduos, tá certo? Então, embora o gênio de certos indivíduos seja necessário ao desenvolvimento das ciências, esses indivíduos eles são treinados, eles recebem uma formação, eles têm uma instrução no estado da arte no qual o domínio do saber ao qual eles vão se dedicar, se encontra. E é a partir de todas essas informações, de todo esse treinamento, que ele vai se tornar apto, então, a propor inovações que poderão ou não ser consideradas geniais. Na Europa moderna, e nós estamos falando, quando a gente fala do pensamento biológico ocidental, a gente fala de alguma coisa que é uma irradiação da Europa, certo? Que chega ao continente americano, à Ásia, à África, etc. Então, na Europa moderna, o que nós temos são academias científicas que são fomentadas no antigo regime, por exemplo, na Prússia, na Inglaterra, na França, principalmente, em algumas regiões da Itália também, em Portugal e na Espanha menos, mas também, quando eu digo menos, com não tanto entusiasmo, mas também essas instituições existem. E com o advento da Revolução Francesa, o fato é que existe uma proporção, verifica-se, né, um desenvolvimento proporcional das academias de ciência à medida que o espírito republicano ele vai se firmando como sendo o da política moderna por excelência. Então, existe uma correlação entre o desenvolvimento da ciência, a propagação do espírito republicano e democrático na Europa e, nós falando do que nos interessa mais diretamente, nas Américas também. Então, o monarca ilustrado, como era Dom Pedro II, razoavelmente ilustrado, ou menos para parâmetros brasileiros, não hesitou em promover o desenvolvimento das ciências e das artes no Rio de Janeiro, né, durante o seu reinado, e estabeleceu contatos, inclusive, com o grande patologista francês da segunda metade do século XIX, que foi justamente o Pasteur, né, que dá nome ao Instituto Pasteur. Ora, qual era a intenção do Dom Pedro II? Entender a causa e o mecanismo da propagação de doenças típicas, características do clima tropical, que é o clima predominante no Brasil, certo? Então, o que acaba acontecendo é que, a partir de 1900, com a fundação do Instituto de Manguinhos pelo Oswaldo Cruz, desenvolve-se no Brasil esse ramo da pesquisa científica que é o estudo das epidemias, da disseminação das patologias, né, por agentes transmissores no seio da população humana. E por que da população humana, né? A gente sabe, como eu mencionei no post passado, que as epidemias elas não se restringem às populações humanas, mas o que acontece no século XIX é que torna-se um elemento central da arte de governar, é o termo da língua portuguesa para aquele jargão bárbaro que circula por aí, governamentalidade, né? Você pode traduzir governamentalidade por arte de governar. Então, torna-se um elemento constitutivo da arte de governar, que o soberano zele pela saúde da sua população. Isso não por uma questão de altruísmo, mas por um interesse ligado ao exercício do poder. É um preceito da economia política clássica que um país
rico e poderoso depende de uma população numerosa e saudável para existir. Isso por questões que a gente pode desenvolver em uma outra ocasião, né? Então, mas o que interessa é que, então, junta-se então essa questão da biológica da população com o imperativo político da arte de governar, né? E aí é claro, se você vive num país tropical onde as doenças contagiosas elas se disseminam, né, sazonalmente, né, sempre que o clima, portanto, propicia a sua disseminação, existe aí um problema para o soberano desse país, né, que vai começar a ser enfrentado a partir de 1900 pelo Oswaldo Cruz, Carlos Chagas e tantos outros homens de gênio que trabalham com a epidemiologia no Brasil. O modelo dos seus trabalhos, claro, o fenômeno que eles estudam é um fenômeno local, e o modelo dos seus trabalhos é um modelo francês. Então, quando o imperador escreveu o Pasteur, ele sabia a quem ele estava se dirigindo, porque era na academia francesa que se desenvolviam os estudos de vanguarda na Europa da compreensão dessas doenças. Em 1832, por exemplo, houve um surto de malária devastador na Europa. Durante as guerras napoleônicas, nós temos notícia também de surtos de doenças contagiosas, e, portanto, para os Estados europeus modernos, que têm um projeto de dominação global, é importante contar com a força de trabalho e com um exército formado por pessoas saudáveis, Então, na França, isso é uma prioridade e torna-se também uma prioridade no Brasil. E quando isso acontece, o que nós temos é um feliz encontro de teorias biológicas que vêm da Alemanha, onde o darwinismo havia prosperado como em nenhuma outra parte da Europa, né, mais inclusive do que na Inglaterra, não enfrentando a barreira religiosa, que é muito forte na Inglaterra, com as práticas, os protocolos de estudo e de trabalho dos franceses, né? Então, é isso que vem para o Brasil, é isso que o Oswaldo Cruz importa, vamos dizer assim, adapta ao nosso clima. Né? E essas práticas, elas são fundamentais, elas não são simplesmente protocolos de execução de tarefas. Muito mais do que isso, porque o que acontece, né, segundo alguns estudos importantes nessa área, e eu estou me baseando aqui num livro que vocês podem ler, que é muito bom, que é o livro do François de Laporte, o filósofo, o epistemólogo francês que faleceu recentemente, escreveu A Doença de Chagas, História de uma Calamidade Continental. Isso foi traduzido em português, como vocês estão vendo aqui, mas ele tem também um livro sobre a malária em inglês e um sobre a febre amarela em francês. Enfim, vale a pena pesquisar o trabalho do Delaporte, é um pouco nele que eu estou me calcando. Olha, então, os protocolos franceses, segundo o Delaporte, constituem em três, vamos dizer assim, são três pilares que constituem a pesquisa científica e os seus desenvolvimentos práticos na França no século XIX. O primeiro pilar é a formação teórica, então todo cientista ele deve ser também, ele deve ter cabeça de filósofo, não deve ser filósofo, deve ter cabeça de filósofo. E isso significa o quê? Que um cientista ele precisa ter uma formação conceitual, ele precisa ter a noção de que a apreensão de fenômenos empíricos passa pela posse de conceitos. Certo? Que se você não tem um conceito para lidar com esses fenômenos, o fenômeno ele escapa. Então, a Origem das Espécies é o melhor testemunho disso. É um livro teórico, não é um livro prático. É um livro conceitual, um livro filosófico, se vocês quiserem, né? Então, você tem que ter filosofia na sua cabeça para ser cientista. É a primeira coisa na França do século XIX. A segunda coisa, você tem que ter pesquisa de campo. Você precisa estudar o agente da doença, a ocorrência da doença no lugar onde ela se dá, para entender qual é o seu agente. Se você não fizer isso, você não descobre qual é o agente. Você vai ficar numa concepção abstrata do problema. Certo? E aí, é claro, a ciência tende à abstração. Então, esse aspecto da pesquisa de campo, do trabalho de campo, esse aspecto experimental da ciência, é um aspecto que os franceses fazem questão de ressaltar no estudo da patologia, das patologias de população.
certo? Então você tem que ir a campo estudar. Então você quer entender a doença de Chagas, você tem que ver onde ela ocorre. Você quer entender a febre amarela, você tem que ver onde ela ocorre. Não adianta fazer uma análise genética só, né? Do bichinho que transmite. Porque aí você vai descobrir que tem um bichinho que transmite e que essa transmissão, ela não é a transmissão de uma doença, ela é a transmissão do agente da doença. Tá? No caso, por exemplo, da doença de Chagas. Né? No caso do coronavírus, o agente da doença, o transmissor, como eu já disse, é o próprio indivíduo humano. Ora, então, a primeira coisa é a formação teórica, a segunda é trabalho de campo, e a terceira coisa é a análise laboratorial. Então, você precisa ter coletar as informações no campo para remeter à análise laboratorial. Vocês vão dizer, bom, mas isso é óbvio, né? Um cientista que esteja assistindo a isso vai dizer, isso tudo é óbvio. Sim, é óbvio, mas é óbvio porque isso foi inventado e isso foi adotado como um protocolo. E aí é claro que a gente começa a entender que as pessoas que combatem a ciência, por exemplo, no Brasil atualmente, o governo, né, quando o governo se posiciona sistematicamente contra a ciência, o que ele está atacando, na verdade, é a pesquisa científica, não é a ciência em si, porque o governo faz acordos militares, compra armas no estrangeiro, vende armas, só para dar um exemplo, né? O governo tem contadores, tem administradores, tem os burocratas do Ministério da Fazenda, os economistas, etc. Então, o governo não rechaça a ciência em bloco, o que ele rechaça é a pesquisa científica. Ora, e quando isso acontece, você cai na incompreensão. Então, você acha, por exemplo, que se você tiver uma saúde robusta, o vírus é incapaz de fazer qualquer coisa com você, né? Ora, assim como o vírus não está em guerra com você, ele também não considera se a sua saúde é robusta ou não, a não ser em determinados, esses chamados grupos de maior exposição ou de risco, né? E aí, de fato, o vírus atua de maneira mais incisiva. Mas muitas pessoas que são saudáveis são acometidas e têm doenças, e têm sintomas graves, inspiram cuidados e podem até vir a falecer. Então, quer dizer, essas coisas todas, elas devem ser levadas em consideração, e para isso você tem que ter um papel, uma atuação do governo, entendido como entidade governamental e não um governo em particular, né? Não esse ou aquele governo, mas, de fomento da ciência. Porque, veja, de outra maneira, o agente causador ele vai permanecer ou invisível ou incompreendido. Então, você não sabe como ele atua. E se você não sabe como ele atua, você não tem condições de combatê-lo. Aí a gente poderia pensar, bom, mas os chineses, ou os coreanos, ou os alemães, não sei, né, japoneses, eles sabem, eles têm mostrado um know-how, né, em como combater o vírus. Sim, nas condições que são dadas, as condições políticas que são as suas próprias. As nossas condições sociais e políticas são completamente diferentes da deles. O que significa que a restrição de transporte em Paris não tem o mesmo impacto, não tem o mesmo efeito que a restrição de transporte em São Paulo. Esse é o aspecto da pesquisa de campo da ciência francesa. Né? Para ter uma ciência adequada, você precisa ter uma análise das circunstâncias. É disso que se trata desde Newton. Certo? Você precisa dos princípios gerais e da análise das circunstâncias. Se você abre mão da análise das circunstâncias, os princípios gerais eles se tornam uma simples abstração. Então, isso é para dizer qual é o sentido desse segundo posto, você já deve ter percebido. É mostrar que o fenômeno biológico ele tem uma implicação política. Não uma implicação política no sentido ideológico. Nós não estamos falando de ideologia, nós estamos falando de práticas de governar, da arte de governar populações, que é a arte do poder. Certo? Então, me parece que, malgrado todas as dificuldades e todo o cuidado que a situação presente inspira, todas as dificuldades que ela impõe e todo, né, o cuidado que ela inspira, nós temos a oportunidade de refletir, quiçá, de uma vez por todas, na importância do desenvolvimento da pesquisa científica no Brasil, seguindo protocolos estabelecidos e consagrados, contando com um fomento decidido e firme do governo, né?
e formando então as gerações dos pesquisadores que serão necessários, né, que devem ser formados para que a gente possa para que a gente possa lidar, né, com essas situações. Apareceu aqui um ser biológico que também pode ser afetado pelo coronavírus, mas é um coronavírus diferente, o dela aqui e o nosso, né? Que mostra também que essa ideia da espécie, ela é uma ideia darwiniana, essa ideia darwiniana da espécie é uma ideia que permite lidar, né, que permite apreender o ser vivo na sua complexidade. É por isso que a teoria do Darwin é tão boa. Não é porque ela é verdadeira, não é porque ela destrói todas as outras, ela elimina a crença em Deus. Não é nada disso. Ela é uma teoria boa porque ela dá conta, em boa medida, da complexidade dos fenômenos relativos aos seres vivos. Tá certo? Compartilhar.